E agora eu vou tentar filar um cafezinho ali no posto. Tem café para os caminhoneiros, para os viajantes, então é para nós. Ué. Aí eu deixei agora a minha lá em cima, eu vou ajudar ela a empurrar dela até lá em cima de novo. E nós vamos ter que fazer isso em todas até chegar lá. Bom dia. Bom dia. Vou dizer que foi um dia com dias. Dormimos até bem aqui, porque deu bastante silêncio. Agora tem bastante barulho de novo ali no posto. Mas estava até bem tranquilo. Só acordamos no meio da noite que tinha um louco aí, que eu acho que é um louco que nós tinha passado na entrada da cidade já. Daí ele tava falando aqui com um cara de moto, daí saíram. O cara fala gritando, daí todo mundo ouve. E choveu um pouquinho de noite, quando nós estávamos jantando também, um pouquinho depois, ainda tá bem molhado. Vou passar um pano ali para ver se seca, porque eu acho que hoje o dia vai ser assim, bastante nublado. A previsão é de cair uns, nem um milímetro, um pouquinho menos até, tipo, pode pingar a qualquer momento. Ontem a previsão era de 7 milímetros, eu não sei se choveu isso, mas acho que não. Até tivemos sorte que já tava com tudo armado quando choveu. E agora eu vou tentar filar um cafezinho ali no posto. Tem café para os caminhoneiros, para os viajantes, então é para nós. Tem café ali e vamos fazer uma tapioca aí, desmontar as coisas aí, né? Tentar chegar nas pirâmides sagradas hoje. Sim. Pirâmide sagrada, meu Deus. Aí amanhã a gente fica por lá. Exato, amanhã daí tem um dia de descanso. Descanso, de recompensa. É, mas não precisa acordar cedo e desmontar acampamento. Enfim. E olha o cafezão que eu. Cafezão que conseguimos hoje. Ah, já vale, né? Já vale, é para os viajantes. Vamos tomar café. E olha o que ganhamos do posto aqui na saída. Um chaveirinho, mas não é só um chaveirinho. Posto é um cortador de unha. E eu já aproveitei e cortei que tava quebrado. Era bem o que nós precisávamos, um cortador de Falei unha. Falei ontem, ainda vou comprar um cortador de unha. Muito foda. E agora vamos passar no mercado, comprar algumas coisinhas de café da manhã, né? Falta. Isso. Aí vamos seguir pra Grão-Pará. Agora paramos pra fazer um rango já, porque bateu a fome. Pra mim, pelo menos. Pra mim, bastante. Estamos na faixinha, caminho de Grão-Pará. Acho que vai ser o almoço lá, né? E dá pra ver pelo rio aqui que acabamos de passar na ponte, que parece que choveu muito ontem lá. Ontem, pelo menos, pra cima, porque tem muita água descendo. Acabou de descer um troncão ali.
né, Fô? A previsão era pra chover ontem, mas hoje era pra cair uns pinguinhos. Até caiu enquanto tava desmontando as coisas, mas agora tá saindo sol. Até preferi que ficasse nublado por causa das subidas ali. Mas ainda dá, vamos lá. Que encontramos aqui. Aba! De novo! Acabou. Horas da manhã, paramos para almoçar antes de ir para. Vamos almoçar e paramos aqui cedo porque depois a gente vai ir em direção às pirâmides e para lá não vai mais ter nada de restaurante. Então a gente vai pegar uma marmita aqui no centro de Grão-Pará, é Lembeque. Marmita para R$14. Então. Até o recorde. É. Essa foi o recorde, né? Sempre tem, mas ela é. Mas nós estamos esperando a lasanha ficar pronta. Então. Daqui a pouco a gente vai seguir para as pirâmides. Chegou a marmitão. Olha só. Essa é tipo mais recheada, eu acho, que aquela. A última. E tem salada. Né? Tem lasanha. E tem até lasanha. Vamos ver se a gente vence isso aqui. E não vencer uma marmita de novo. Essa vez ficou um pouquinho menos até, quase, não, quase foi. Não é por falta de estômago. Hã? Não é por falta de estômago, porque a gente comeu muito. É, não é por falta de estômago, teve... Comemos bastante aqui, mastigamos bem, mas ainda não coube tudo. Isso aqui vai pro potinho que nós temos ali pra levar pra viagem. Moro, né, Li? Um dos morinhos. E ali estão as placas, ó. Daqui pra frente, só pra trás. Aqui pra frente é só subida. 23 km até a pousada das pirâmides Serra Furada. E é só subida, só subida. Ou quase só subida. O que que tu foi fazer? O que que tu foi fazer? Olhar o mato lá como tá. Ah, foi, como é que tá o mato lá atrás? Bem bom. Tá bem bom, agora deve estar sujo lá. Tá leve pra subir, né? É, não, tá louco?
Você aqui quer fazer amizade. Quer conhecer a Fô? Tá punk aqui. Estamos tentando uma tática nova. Que deixamos a bike da Ali lá embaixo. E ela e eu tava empurrando a minha até em cima. Porque essa aí, assim como outras subidas, são muito íngremes. Aí eu deixei agora a minha lá em cima, eu vou ajudar ela a empurrar dela até lá em cima de novo. E nós vamos ter que fazer isso em todas até chegar lá. E pra voltar, se não conseguir carona, a mesma coisa. Porque o desgaste das pernas é muito intenso. Nós tava parando a cada metro mesmo, não sei se dava... Se dava 2 metros e nós tinha que parar, porque eu não aguentava mais. Aí assim até vai mais um pouquinho mais rápido. E mais uma sacanagem à frente. Não vai dar pra ter ideia aqui, mas é muito morro, muito íngreme. É, quem inventa de fazer essas coisas? O problema é que ele não passa entre os morros, ele sobe todos e desce todos. Ah, outra foda. Agora que subimos, conseguimos. Vamos descer tudo de novo. Para subir tudo de novo. E como eu falei, lá no final já dá pra ver que sobe todo outro morro de novo. Subimos mais um. Ó, esse é o topo. Do que? Sexto morro? Eu não sei. Sexto, sétimo, oitavo. E lá no fundo, bem aqui entre as árvores dá pra ver, se eu botar zoom talvez. Que tem o começo das pirâmides, que é longe. E é umas 5 horas da tarde, então acho que vamos ter que ficar no caminho. Agora 4:30. Vai lá ali, só pedalando. Chegamos no topo do supostamente último morro, segundo uns 2 moradores que nós conversamos no caminho. Não cheguei a filmar, mas tinham falado 2 subidas muito íngremes desde o último morador lá. E essa aqui foi de matar também.
Dá pra começar a chorar? De emoção? De emoção. Meu Deus. Isso são 8 horas da noite. 8 horas da noite. Eu achando que nós ia chegar às 4 da tarde. Foi só 4 horas depois do planejado. Meu Opa. Deus. Foi. Ah, tá tudo embaçado. De suor. Mas o camping é nosso. Chegamos no camping das pirâmides, né? Pousada das pirâmides, na verdade. Que tem camping também. Sofrida. O que tem pra dizer agora foi. Eu acho que eu nunca tava tão exausto assim. Não, já tava assim. A gente só não lembra, a gente apaga. Não sei. Não sei. Tava assim. Eu tava quase apagando as mãos. Nós já fizemos umas coisinhas bem difíceis. Bom é que aqui tem geladeira, fogão, pia. Amanhã eu vou mostrar tudo aqui hoje. Quente. Hoje é só montar a barraca e banho. E a janta. Banho e fazer janta. O resto é o resto. E amanhã eu vou dormir até sei lá que horas. Umas 5h30. Daí vamos fazer trilha. Bora. É, eu não duvido. Atualização do camping. Aqui eu achei o banho muito bom. Não só eu, né, Aline? Não, tá maravilhoso. Tava muito bom. Não é só porque nós andamos o dia inteiro pensando no banho. Não é só por causa disso que nós tava pingando de suor. Banheiro muito bom. É, não, meu banheiro muito top aqui. A estrutura deles é muito boa mesmo. É um dos melhores chuveiros, né, até agora. Porque esse ficou quente de verdade. Tipo, em casa, assim, que todo mundo deixa. E aqui, por enquanto, vale muito a pena. Não? Agora estamos fazendo junto. Com ter... os... Ah, eu fechei lá. Nós vamos ter que usar o micro. Vai ter massa com calabresa. E? E arroz, feijão, lasanha. Acreditem, tem lasanha aqui embaixo. Tem lasanha. E carne. A gente vai esquentar no micro-ondas que tem lá na outra cozinha. E aí, pra complementar, eu fiz... Tô fazendo massa com calabresa de novo. É. Vai ter de novo variedades. E coquinha. Ai, ai, ai. Hoje pede. Hoje tinha que ser, depois de tudo isso aí. Hoje, todos os dias, todos que tiver disponível. Talvez amanhã dê um pouquinho mais, né? Uhum.